Engenheiros do Havaí, no Palace. Lotado. Para saber se valeu a pena, a gente foi falar com o próprio grupo. São Paulo a gente tocou aqui no início da turnê, e aquela coisa, o show do início da turnê é bem diferente do fim. O início tem uns lados positivos, quer dizer, tu está super emocionado, ansioso para saber como vai reagir o público, tu quase que assiste o show ao mesmo tempo que faz. E no fim tem o lance positivo dos shows do fim da turnê, é que tu já está super à vontade com esse repertório e tal, e aquela coisa de despedida. Então a gente está aqui fechando a turnê do Várias Variáveis, a gente vai fazer ainda o Rio, a gente vai fazer um show no Maracanãzinho também, fechando essa turnê que foi super legal, foi uma bela turnê. Você sabe que os engenheiros gostam de lançar um disco por ano, né? Isso significa que você já pode se preparando para novidades e quem sabe uma outra turnê logo. Mas já que eles estavam temporariamente se despedindo dos palcos, a gente pediu um soundcheck especial para a banda. E eles escolheram uma música um pouco bizarra para tocar, O Rei do Baralho, do Teixeirinha. Humberto Guest